depois daquela subidinha, dá uma segurada aí, o bicho não fica grande. Olha aí, pessoal, isso aqui já é o trecho indo para Caxias. Bem-vindos à Baixada Fluminense. Olha a baixada aí, garoto. Segura, tá pensando que melhorou? Vem comigo. Agora eu vou deixar o vídeo até a entrada mesmo, do lado do corpo de bombeiro. Vem comigo, olha só isso aqui. Há anos isso aqui, uns 2 anos, no mínimo, tá isso aqui. Olha isso. Olha agora.